Muito bem, então estamos aí com a galera da Manja Cadáver aqui no Metal com Batata, Paulinho, guitarrista, e Nathan, vocalista, Alve. E Marcelo, baterista. Opa, tudo bem? Então, falando sobre o lançamento do disco Imperialismo, de onde veio a ideia de lançar esse disco aí, menos músicas e tal que o Decomposição, mas com músicas até mais longas, diferenciando dos anteriores, né? Mas veio quebrando tudo aí. Ai, menino, vocês que começaram aí as loucuramas de composição, vocês que têm que falar. Ah, é que a gente gosta de compor, né? Então, a gente, nesse tempo aí do Decomposição, a gente lançou a Decomposição e não fez show direto, né, seguido, assim, esperou um pouco para da pandemia, e nesse meio tempo a gente criou umas músicas aí, que foram as músicas do Imperialismo, tá ligado? Certo. É bem... Quer complementar aí? Não, só aí quer falar que é meio que uma continuação, né, do que a gente tava compondo no Decomposição. A gente só pegou umas coisas mais doom, com death metal, com black metal, assim, e as músicas foram ficando um pouco maiores, né? Mas é isso, a gente continua compondo. Questão de quantidade de música, acho que foi uma escolha nossa, assim, porque a gente quis lançar, tipo, a gente preferiu lançar antes, tá ligado? É, do que continuar fazendo mais músicas, tá ligado? A gente quis lançar, gravar antes da gente sair pra tour, né, ano passado. Então, já que gravar mais música, eu já ia falar, mentira, porque já tem um monte de música feita aí. É, então, agora a gente tem tempo suficiente pra no próximo CD ter bem mais músicas, né? Mas foi por aí o Imperialismo como surgiu, tá ligado? Certo, legal. Paulinho é um dos mais novos da banda, é isso, né? É, ele entrou em 2020. Deus, querendo falar aí, Paulinho, sobre a entrada na banda. Oi? Querendo falar aí sobre a tua entrada na banda, na Manger aí. Já vem com experiência de 10 anos aí, inclusive, da Orgasmo de Porco, né? Ah, então, eu sempre toquei, né, tipo, junto com eles, sempre colei nos rolês que eles estavam e tal, a gente se conhece faz tempo já. E aí surgiu a chance, né, em 2020, de eu entrar pro Manger, e daí deu certo, cara, e tornou certinho todo mundo. É, acima de tudo, amizade também, tá ligado? Que nem a Nata fala, a banda é 70%... É, relação, né, relacionamento e tal, a gente sempre se deu bem. E... Ah, no primeiro Decomposição ali foi uma tentativa de manter bastante o que era o Manger, né, tá ligado? Juntando as ideias de todo mundo, assim. Mas agora nesse Imperialismo já, a gente já sentiu uma liberdade, assim, tipo, de juntar com o Marcelo e colocar uns elementos mais death e tal, né? E tá rolando aí, agora. E tá massa pra caralho. Show. E de onde veio a ideia aí da banda de incluir no disco aí uma segunda versão da música aí Tormenta, né? Que tem a participação da Suyane. Então, esse som é um som que o... Ele nem era pra entrar, assim, a gente tinha fazendo na real um EP só. E aí no final, depois que a gente já tinha tudo, já tava com gravação marcada e tudo mais, Marcelo trouxe a ideia, né, de fazer um som que fosse mais arrastado, mais doom, mais black metal, assim. Isso aí foi o mérito dele aí, que a estrutura da música, assim, ele praticamente ele trouxe. E aí num ensaio, tipo, montou. Foi isso, né, Marcelo? Um ensaio montou, não foi? Não, foi em poucos. Deve ter sido 3 ensaios no máximo. Mas é, foi um pouquinho antes mesmo de gravar, a gente fez ela. Isso aí já mostra a química da banda, né? E aí o... aí o Marcelo pediu as coisas que ele queria pro Paulinho compor, né, o som.
E aí, como tinha pouco tempo, assim, aí eu geralmente coloco métrica, né, na, no som, tipo, só fazendo uns grunhidos, né, não fico cantando. E aí esse som, eu tava fazendo aula de canto na época, eu comecei a fazer ele cantando limpo, né, pra acertar ele direitinho e tal. Só que eu não canto limpo, né? Aí a ideia que veio, tipo, depois que a gente já tinha gravado, fez tudo, e a gente já tinha... já tava tocando já o ano passado, aí num show que a gente fez com Nervosa em Pomerode, a banda da Suyane tava tocando lá, que é o Buzzard, né, que é um duo. Aí a gente já tava com a ideia, na realidade já foi a ideia de chamar uma outra pessoa, só que aí, tipo, a gente viu a Suyane tocando, aí eu falei, Paulinho, pô, era da hora, né, tipo, um vocal bonito e tal. Aí assim, ele curtiu também, aí eu falei, então vamos falar com ela. Só que aí quase que não rolou, porque ela demorou pra gravar, que ela ficou doente, aí foi pro ano, né, foi viajar e tal. Aí ele já tinha gravado, já tinha ido pra mixagem já. E aí, tipo, aos 45 do segundo tempo, ela mandou a guia pro vocal dela. Aí deu certo, aí a gente conseguiu lançar. Show. E finalizando o assunto em relação ao disco Imperialismo, querendo falar aí sobre o lançamento do videoclipe da música Encarceramento e Morte. Bom, esse clipe a gente fez ele muito rápido, né? Foi aqui, umas 3 horas, 4 horas pra gravar. Vocês lembram? Por aí. Aí foi um amigo nosso, o Frigi, que tava trabalhando junto comigo numa empresa de filmagem, que faz lives e tal, percursos. E tudo mais, ele perguntou assim, ah, você já tem clipe pra esse álbum e tal? Eu falei, ah, ainda não, né, que a gente tá, tipo, meio ferrada de grana, então a gente vai dar uma segurada, hein. Aí ele falou assim, ah, se você quiser eu posso gravar pra vocês, assim, que eu queria fazer clipe também, só que eu nunca fiz clipe. Aí eu falei assim, ah, mas a gente tá sem dinheiro, assim, não, mas vai ser pra pagar, não é pra pagar, pra, tipo, eu treinar, ser meu portfólio. Aí a gente gravou lá na Ocus Pocus, que foi. Que é uma casa de shows aqui em São José, Marinho. E aí foi um clipe bem simples, assim, a gente usou mais de luzes. Um amigo nosso, Lobo, foi o ator, né? Ele interpretou o policial. Esse é um som que fala sobre violência policial. E foi isso, né? Vocês querem acrescentar mais alguma coisa, gente? Que foi um clipe bem de boa. Ah, foi isso mesmo. Foi bem rápido, desde a concepção até a execução, né? Então, acho que o que demorou mais foi a edição mesmo, assim, porque aí como o Frid trabalha bastante, né? Aí a gente não... aí demorou um tempo, assim, pra ele conseguir editar, mas ficou bem massa, assim, a gente lançou ele pelo canal Cena, né, que o Cena tá com o braço, que é o Cena Live para distribuição, né, de clipes e booking e outras ações, tal, fora do canal, né. E aí foi o segundo clipe que saiu pelo canal Cena, o primeiro foi do Inherence. E aí é isso, assim, tá, acho que tá sendo bem visto até, eu fiquei contente. Show, legal. E inclusive tem relação, lembrei, assunto também desse clipe aí que mostra muito aí os problemas em relação à polícia, né, com a periferia principalmente. E me lembrou muito até desde a época, os Racionais antigamente já procurava mostrar muito que isso que acontecia, né, nas periferias e tal. Não, justamente, aqui no Vale do Paraíba é a região que mais tem morte por crime violento, né, no estado de São Paulo.
E aí tem aquele Instituto Sul da Paz lá, fez um levantamento que uma a cada três mortes violentas no estado são cometidas por policiais, né? E aí, tipo, e além das mortes, tem todos os abusos, né? Tem, tratar, tipo, uma pessoa como suspeita só por conta de questão racial, tem os abusos também, né, se você, de cobranças de propina, de ser escroto, de você não poder falar nada, de, tipo, te machucar, sendo que você não fez nada. Senão porque ele tem uma arma e se você fala qualquer coisa, você tá sendo desacatando, né, a autoridade, você ainda pode ser preso. Enfim, aí sim. Aqui no estado de São Paulo a polícia é bem complicada, assim. E aí esse som é um pouco sobre essa questão que, tipo, a polícia militar, ela surgiu na ditadura militar, né? Ela nem deveria existir mais, na real. Quando houve a redemocratização, ela já deveria ter sido extinta, né? Sim. Não sei se alguém quer comentar alguma coisa em relação a isso, não, a gente segue o baile, como se diz. Não, tô de boa. Legal. Alguém querendo falar em relação à sonoridade da banda, né? Que se iniciou no hardcore ali, no próprio release da banda, cita aí na... Que caminha aí para um death crust aí, querendo falar sobre esse diferencial de sonoridade e o quanto a alteração dos integrantes auxiliou para isso. Eita, o Marcelo caiu. Fala aí, então, Paulinho. É, então, tipo, me corrija se eu estiver errado aí, Nath, mas até onde eu sei, sempre foi uma ideia do Manger botar os elementos de death, né, tipo, nas músicas, né? Sempre foi, tipo, um hardcore, crust, mas pelo menos, tipo, no fim ali do Marcelinho na banda, já tava uma ideia, né, de jogar os elementos de death. Então, daí vem daí, tipo, essa ideia, porque o Marcelo, não só o Marcelo, mas a Nata também, mas, tipo, mais o Marcelo que curte muito death metal, assim, tá ligado? Ele é muito aficionado. E, tipo, assim, eu sempre gostei também de death, tá ligado? Tipo, nunca escutei com tanta frequência, assim, igual hoje em dia. Eu comecei a escutar muito mesmo, assim, de verdade, pra do Marcelo, então, daí isso... Me ajudou a criar umas bases mais death também, mais nesse estilo, assim. E foi, tipo, uma junção de ideias, tá ligado? Fala aí, Marcelo, também, mano. Desculpa, caiu aqui, porque teve uma ligação junto e desligou alguma coisa aqui. Certo. Não sei se chegou relativo à questão, à pergunta que eu fiz pra ele, foi em relação à sonoridade da banda, né, que no início era mais hardcore, hoje caminha aí pra um Death Crust, né? Eu perguntei pra ele sobre o diferencial da sonoridade e o quanto, inclusive, sim, até a alteração dos integrantes auxiliou pra isso. E ele tava falando que por causa de ti começou a curtir e ouvir mais o death metal, né? Sim. Assim, tipo, a gente continua sendo dentro da cena do hardcore e tal. Até porque o hardcore ele proporciona muito mais liberdade criativa do que metal, né? E a gente só colocou influências mesmo do que a gente mais escuta, sabe? Tipo, death metal, black, coisas do tipo assim, dentro do hardcore, do crust. Até o doom metal também. E, sei lá, tipo, a gente basicamente faz milhares de homenagens a tudo aquilo que a gente escuta, sabe? Tipo... E então, a gente tenta não ser, tipo, se limitar, né? É ficar preso numa coisa só, sabe? Tipo, ah, sei lá, uma banda de hardcore, sei lá, só hardcore, Nova Arquino, só hardcore, sei lá, melódico, não sei. Mas tenta fazer da nossa forma, sabe? Com coisas que a gente realmente escuta. Sim.
O Marcelo, né, Marcelo, ele faz a doutrinação do Metal Morte aí. Quando o Paulinho entrou na banda, ele fez uma playlist gigantesca de bandas de death metal para o Paulinho ouvir. Aí o Paulinho, tipo, pegou mó bem, assim, ficou mó fanzão, enfim. Essa parte como o Paulinho mesmo disse, essa ideia de fazer essa transição para deixar o nosso som mais pesado, assim, é uma ideia que não é nova, né? Eu já vinha fazendo isso devagar. Com decomposição, assim, a gente fez, criou as músicas e tal, mas ainda tava com o pezinho mais pro hardcore, até porque para o público não sentir tanto essa diferença, né? De sonoridade, de peso e tal. E mais uma decomposição, a gente já baixou a afinação para si, né? Antes a gente tocava em drop em dó e agora é em si. E aí. Mas aí as pegadas ainda eram mais levadas no hardcore, mais com elementos do metal. E já no imperialismo já veio com mais bases pesadas, né? Você vai ter bastante influência de Carcass, de Bolt Thrower, de At the Gates, enfim, então, Obituary. Tem várias. Ah, fala aí, Paulinho, as coisas que a gente tá ouvindo. Ah, já falou tudo, é isso mesmo. Já faltou o Entombed aí. E o Entombed, verdade. O que mais, Marcelo? Death metal escandinavo, né? Coisas do tipo, assim. Escandinavo é isso, no final das contas. Não, mas sabe o que é mais engraçado? É que tem gente que fala que esse imperialismo tá mais metal, beleza. Mas já ouvi gente dizendo que tá mais hardcore também. Então, tipo, não tem um padrão. Não tem um consenso. Assim, mano, que legal, mano. Lá no Rio, lá, o maluquinho lá falou que tava mais hardcore pra ele, assim. Eu, hein? Falou pra mim também. Que tá menos lento em comparação à decomposição, mas eu acho que é o contrário. Ele tá um pouco mais lento. Tá que... cada um tem a interpretação. Sim. É isso aí. Mas vamos falar aí dessa turnê aí que vocês estão fazendo. Cada um querendo passar a sua visão aí de como foi a primeira parte dela, né? E a expectativa agora para participar dessa segunda etapa da turnê, que vai passar por Porto Alegre, né? Ah, bom, a primeira parte, a gente fez o lançamento do álbum mesmo no Nordeste, né? Foi até meio que um presente da gente pra galera do Nordeste, que é a região que a gente mais tem público no Brasil, que a galera mais cola junto e apoia realmente a banda. Então a gente fez 9 datas por lá. Foi Salvador, Aracaju, Maceió. Que mais, gente? Ajuda aí a lembrar. Depois de Maceió foi Paulista. Paulista, João Pessoa, aí Surubim, Recife. Caruaru e Natal. Aí foi uma turnê bem boa, assim, essa época do ano não é uma época tão quente quanto costuma ser no Nordeste, pra gente foi bem gostoso, a gente pegou metade da turma sem chuva e outra da metade foi massa, a gente conseguiu pegar praia até, todos os shows foram muito bons, a galera apareceu em peso e a gente gosta pra caramba, assim. Nordeste. Pra mim foi. A minha impressão foi que foi a melhor tour que a gente já fez no Nordeste. Que deu tudo certo, não teve nenhum problema e todos os shows foram muito bons. Os demais integrantes querendo falar em relação a essa primeira parte. Depois eu volto pra Nata pra falar sobre a expectativa dessa segunda etapa que vai pegar Porto Alegre, inclusive. É a Argentina e qual é o outro país mesmo? É Paraguai? Paraguai. Isso. Então, quem, os outros, o Marcelo e o Paulinho querendo falar como é que foi para eles a primeira parte da turnê aí no Nordeste? O Nordeste, que... sempre bom. Pode falar.
Não, só falar que... Ah, que o Marcelo falou, o Nordeste é sempre bom, tipo, além das bandas que, com que a gente tocou lá, tipo, sempre são bandas muito boas, assim, também, tocando junto. E... É, só falar também que quem fez essa tour com a gente foi o Jonas, né? O antigo baixista. É, ele substituiu o Bruno. O Bruno não pôde isso ir. Isso é verdade, esqueci. E aí ele quebrou esse galho pra nós aí, tocou lá com a gente também, foi massa. É que o Bruno não conseguiu dispensa no serviço dele, né? Aí ele deixou pra segunda etapa, né? Segunda parte da tour, ele que vai. Tá certo. Falar da expectativa, pode começar, Nath, com essa segunda parte. Bom, agora a gente vai fazer essa sequência de shows, que vai ser por terra, né? A gente vai fazer junto com o Railway Patrol, de novo, que a gente já fez uma tour junto com eles, no ano passado. E vão ser 12 datas dessa vez. Aí a gente vai fazer o sul do país e Paraguai e Argentina. A gente ia fazer Uruguai também, só que a gente não conseguiu condições tão boas, que o Uruguai tá meio quebrado o país, né? Aí a gente optou por fazer mais uma data na Argentina e voltar. A gente vai passar pelo Uruguai, mas a gente vai já a próxima data vai ser no Rio Grande do Sul. A gente vai fazer em agosto, a partir do dia 10, vai ser Londrina, 11 Maringá, 12 Foz do Iguaçu, 13 vai ser Assunção, Paraguai, aí depois 16 a gente toca em Corrientes, que é a Argentina, dia 18 em Buenos Aires, vão ser duas datas em Buenos Aires, né? 18 e 19, sábado e domingo, não, sexta e sábado, aliás, e domingo em Merlo, na Argentina também. E aí depois dia 23 a gente toca no Rio Grande, né, que é Rio Grande do Sul, depois 24 em Porto Alegre, 25 em Florianópolis, 26 em Curitiba, aí acabou, aí a gente volta. Aí enfim, eu tô animadona porque faz tempo que a gente tocou no Rio Grande do Sul. Quando que foi a última vez mesmo, Marcelo? 17. Ah, 2017. E com essa formação nova a gente não tocou, né? A gente ainda, os meninos ainda não conheceram as terras solistas. E aí, eu tô animada, assim, porque vai ser a primeira vez que a gente toca em outros países, né? Que só, a gente rodou o Brasil inteiro, mas a gente nunca tocou em outro país. Vai ser a primeira vez, então já vão ser mais dois países. Já dá um gás, assim. Treinando o espanhol do Duolingo. Com certeza, legal. Falem aí, gurias. Expectativa. Fala aí, Marcelo. Eu estava esperando você falar. São grandes, né? Sempre é grande, assim. Ainda mais voltar depois de tantos anos pro sul do Brasil, né? Tipo, Rio Grande do Sul, região ali. Que, tá lá, tem outros discos, outras músicas pra tocar, né? Tipo, já aconteceu muita coisa após aquela época, então fica expectativa boa, né? Além de tocar nos países vizinhos também. Fala aí, Palmeiras. Ah, com o Manger eu já toquei já no Paraná, Santa Catarina, falta agora só o Rio Grande do Sul, tá ligado? Então... Tô ansioso aí pra tocar e conhecer também no Rio Grande do Sul, nunca fui pra ir. E vai ser massa, mano. Terra de muita banda boa também. Esperamos que a galera colhe aí em peso. E tocar em outros países também é novidade pra mim, junto com eles aí. E espero que seja muito massa. Show, legal. Já tá definido o local em Porto Alegre do show? Tá, mas eu não lembro agora de cabeça onde vai ser. Então, gente, quem quiser mais informações, entra no nosso Instagram que logo sai o cartaz, aí dá pra ver que, nossa, é tanta coisa, tanta data que eu não consigo guardar tudo. Tranquilo. Desculpa, gente. Com certeza, só ficar antenado na página de vocês, é isso aí. E o set list pro show, a ideia é passar por todas as fases da banda? Não, a gente tá tentando. É muito mesmo.
A gente fez uma mescla das músicas do Imperialismo com as do Decomposição, que são os dois últimos, né? E, mas tem algumas faixas. Talvez aí, Marcelo, fica aí a sugestão, né? Porque no Rio Grande do Sul a gente não tocou Anti-Autoajuda, por exemplo. Sim. Ah, mas a gente toca duas do Anti-Autoajuda, né? É, então aí no site a gente tem duas músicas do Anti-Autoajuda. Mas talvez dê pra colocar alguma a mais, não sei, fazer um set especial pra aí, porque como a gente não tocou, né, desde 2017 pra cá, e aí a gente teve mais dois lançamentos, aí, são quatro total, né, a gente teve o Anti-Autoajuda, teve o Split lá, até com o Warcrush e a No Rest aí, né, de Porto Alegre. E aí depois Decomposição e Imperialismo. Então a gente tem um acumulado de quatro trabalhos aí pra colocar som. Mas enfim, agora eu vou até pensar, né, se vale a pena fazer um set especial pra Porto Alegre. Se você pegar o último set. O último set que a gente tava fazendo na tour, tinha música do Split, tinha música do Anti-Autoajuda. Eu tava pegando já. Dá pra fazer uma mistureba aí. Tá certo. Em relação a merchan, o que você já tem noção do que eu vou conseguir levar pra galera poder adquirir direto nos shows? Então, merch em tour é uma coisa complicada. Nunca dá pra prometer nada, porque igual as últimas datas que a gente fez no Nordeste, a galera ficou sem nada, porque vende tipo, muito rápido. E como a gente vai de avião até Londrina para encontrar com o pessoal e aí depois ir, tipo, pegar o carro e fazer por terra, a gente tem bagagem e tal, mas tem um limite, né? Então a gente não consegue levar tanta coisa. Aí, enfim, é o que eu falo assim, gente. Quem quiser merch é mais fácil garantir pela loja virtual do que esperar no show, porque o show, turnê, nas primeiras datas sempre tem tudo. Depois... Só tem que dar sorte. Não. Sorte a pessoa do show em diante. Sim. Tranquilo. Mas então, valeu a presença de vocês, galera da Manja Cadáver no Metal com Batata. Se tudo der certo, eu quero ver se consigo fazer a cobertura do show de vocês, conhecer vocês pessoalmente, bater um papo, deixar o espaço para vocês fazer os agradecimentos finais aí, cada um também vai escolher um som para finalizar a entrevista, beleza? Bom, agradecer a todo mundo aí que tem ajudado a divulgar esse trabalho novo, todo mundo que tem chamado a gente para tocar, acho que esse é o ano que a gente mais tocou na história do Manja, então, para mim tá sendo bem legal, assim, o apoio do público também, né, porque sem público não tem show. E todo mundo que tá ouvindo na internet, mesmo quem não consegue ir em show, todo o feedback assim, é muito positivo pra gente, só tem que agradecer mesmo. Escolhe a minha música que eu vou pedir é a que a gente acabou de lançar o clipe, que é a Encarceramento e Morte. Agradecer também pelo espaço que você tá dando aqui pra gente, né? E agradecer a todas as pessoas que sempre apoiaram o Manja, sabe, desde amigos, fãs, sabe, tipo, galera que cola em show e tal, tipo, todas as tours, tá? Só tenho a agradecer. E a música é Imperialismo. Agradecer também a você aí, o Batata, pela entrevista. Agradecer todo mundo aí que tá assistindo, que gosta do Manja, apoia a gente. E falar aí pra galera que apoiem sempre aí as bandas regionais aí, as bandas da região de vocês. Apoiem os rolês, os shows. Apoiem o underground, né, em si, que é onde as coisas realmente acontecem, tá ligado? E é isso aí. A música é Peregrinos. Beleza, então. Valeu, galera. Vamos aí curtir essa sonzeira. Valeu demais.